Salve galera do canal Reandraus, trazendo para vocês o vídeo da frente da Fantasy 160. Olha só o resultado que ficou. Olha só esse farol, mano. Só faltou acender. Ficou muito chique a nossa TRS com essa frente aí da Fan. Muito top, galera. E pra gente estar liberando aí o tutorial, vamos estar pedindo aí 150 likes, no mínimo, hein, galera. Pois o vídeo aí que nós postamos aí do projeto da Fan deu 200 likes, 3 mil visualizações. Então conto com vocês com essa meta, vamos estar batendo aí. E agora vamos dar um rolê aqui com a frente da Fan 160. No dia que nós fomos gravar esse rolê, deu uma chuva, galera, virou um barro só aqui, galera. Mas não aconteceu nada, nós continuamos a gravar. E mano, as pessoas não estavam acreditando, velho. As pessoas paravam, observavam para ver se era o farol de verdade mesmo. Porque tava muito igual. Mano, eu fiz aqui um velocímetro, olha só que da hora que ficou aqui. Põe um celular aqui. E esse velocímetro realmente funciona. Já testei com a velocidade do carro, mano. Dá certinho. E olha só, mano. Muito da hora pra dar um rolê, olha. E olha essa visão, galera. Uma moto, mano. Só o velocímetro ali, 188 por hora. O máximo que eu dei aqui foi 40, galera. Aqui não deu pra gravar, né? Eu tava segurando com a mão. Tentei gravar com a câmera primeira pessoa, mas não saí à frente da rua. Olha só a nossa BMX aí do Gilão. Mano, olha o barco, tá, mano? Deu até dó de andar aqui, mas não sujou muito, galera. Depois eu limpei e não aconteceu nada, tá intacto. Então é isso, galera. Conto com vocês. Já deixa o like, se inscreve no canal, compartilha e bora bater essa meta. Um grande abraço. Fui.